Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Núnsiu apostóliku Vaticano Timor-Leste visita suku Waimori, onde há reconstrução igreja São Calixto Caravário. E a visita né, Sarane Waimori, posto administrativo Viqueque Vila, município Viqueque, Simo Marco Sprizzi, ho cultura município Viqueque Nian, Hanano Igreja, no dança cultural. E a ocasião né, Marco Sprizzi neve acompanha os antigos alunos Dom Bosco, presidir missa domingo e a Igreja São Calixto Caravário, Padre Locatele, no Amo Parco Viqueque, Padre Domingos. Igreja Nerasic Hariho Iniciativa Padre Locatelli nebeheta na apoio fundo sus antigos alunos Dom Bosco no Masarani Waimori Rasic. Ihe ne omile representante Vaticano ihe Timor-Leste ni hateten posibilidade amo Papa se visita Timor-Leste, mai bese hen COVID-19 la existe ona ihe Timor-Leste. Senhor especial, a sua bênção, a sua oração para o povo de Timor-Leste e o seu desejo, sua vontade firme de vir aqui e fazer uma visita a Timor-Leste o quanto antes possível, apenas que a situação da pandemia permite, ele virá aqui a visitar Timor-Leste. Por domingo, am Papa Francisco Nia, Nebe foi na live por na rua de Ubacuto, excelentíssimo Núncio Apostólico Bajasoro e a Roma, por igualia e a Papa Jameno, va por serviço e dava a Núncio Apostólico, cada ita tem que ratou, a unha solo, a unha domi, va a Sarani Toma e a Reitimo Rorosai. E a unha a casa, a tu. A unha a casa, a tu. Pandemia corona ne diu how my fuckers right in more or side. Por isso também é importante que todos vacinamos para ter condições de receber o quanto antes o Santo Padre. Também é dúvida que te roto tem que ser uma live vacina a tu não é a Papa Michael e te roto saúde dia com toda a tu pela cima a Papa. Sarane Sira sente contente tamba visita Núncio Apostólico Vaticano, ba Sarane Sira e a suku Waimori ne, hanes un privilegio no historia bot iran. Ir fale ami kumdade Waimori hau ohin ami sente contente tebes excelentismo senhor Marco Sprizzi ne visita mai representante am baba mai iha ami ne suku Waimori am spo Waimori hau liderança kumtare Waimori am sente orgulho tebes ami sente composta ami dike ke wan contente. Tam visita sa ida ne special te tebe sa han si history de ba ami vike ke toma am sinti am sa nunsu mai visita am sarani Waimori am sente contenti te tebe tamba ami primer vez maka han sa nunsu mai am ne let ne be am sinti contenti te tebe tamba la os ami Waimori de mai be ami distritu be vike ke toma ne maka ami ne maske ami lahe botida maske ami simples maybe ami ne istrara ami ne kundisa makan sane maske ami bela iha ahila iha maybe ami sim ho contenti visita abiru ya fati fati maybe Waimori heta privilege bot Waimori heta rasa wa ngo bela heta visita si pronuncia representante amu papa mai Timor Leste. Ida ne ame vai mori sinti content de tebes solo cu ai tebes, no agradece tebes vai cu bote prezența în fate ida ne. Bot hira ne bot mos la se suti la se susi itenia amang itenia habele dinga abo ona pal locatel ne ba esforzo an tebes durante ne tamo motapua fatpua glory buka halibun ne emasira hodi Bele harimos of the body de iha o Waimori dane.
representante amo papa nemos fok solok bantigus alunos salesiano don Bosco sira nebema kofuan bot hamutu ko komunidade Waimori hari ona igreja ia suku referem konstrusaun igreja ne hahu ia tinan ringuror nulu no dadaun ne atinge ona porcento walu nulu tirplano igreja refere se inaugura ia tinan oin Clementino Maia, Ziamen.